Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe Flash, o homem mais rápido do mundo, o prólogo do filme. Mas eu comprei meio sem querer essa revista. Ela tava pegando uma promoção lá no começo do ano da Panini, de 30%, fui colocando um monte de coisa no carrinho, já que não tinha comprado faz bastante tempo, e aí tinha um monte de coisa na pré-venda. Bem, Flash tava no meio porque um monte de revista do Flash estava sendo lançada nesse primeiro semestre. E essa aqui é justamente sobre o filme do Flash, que talvez seja mais filme do Batman do que filme do Flash, que está saindo agora, essa semana, no cinema. E bem, teve uma época onde a gente não tinha quase filme de super-herói. E aí, no início dos anos 2000, começa a ter um monte de filme de super-herói, antes da era Marvel mesmo, que teve... Todo filme tinha um prólogo ou a quadrinização oficial e eram todas bastante decepcionantes. Não lembro de nenhuma que tenha marcado. Nossa, essa aqui realmente ficou legal. Em geral, quando eu não contava a história do filme, né, não recontava a história do filme, era um pouquinho melhor do que quando simplesmente contava, porque era um filme de 2 horas resumido em uma revista de 50 páginas que nunca funcionava direito. O tempo foi passando, outros filmes saíram, pararam de fazer esses prólogos, ou pelo menos eles pararam de vir para o Brasil. E aí veio esse prólogo do filme, tem 136 páginas, foram 3 edições nos Estados Unidos, e eu posso dizer que, bem, o roteiro aqui é do Porter, como é que chama? Kenny Porter, os desenhos do Ricardo Lopes Ortiz, Rua Ferreira, Jason Howard, o Rua Ferreira acho que é o melhor desenho, que é o desenho da segunda edição. E aqui a gente tem 3 histórias do Flash tentando se adaptar a ser um super-herói depois dos eventos da Liga da Justiça. Ele tinha conhecido o Batman, e aí a primeira edição, inclusive, que a gente tem a capa do filme, a capa da revista, é o Flash tentando enfrentar o Viga, que é um cara super forte, um cara gigante super forte. Ele é feito de ferro, por isso o nome Viga. Não consegue bater nele, e aí ele pede ajuda pro Batman. É o Batman que vai ajudar no melhor estilo Homem-Aranha e Homem de Ferro no MCU. Tem origem da roupa, tem origem daquele anel que guarda a roupa do Flash, tudo vindo do Batman e do Alfred. E beleza. Passa a primeira história. São quantas páginas? São várias páginas. Quase 50 páginas para cada uma dessas partes. E é decepcionante também. Nossa, que história chata essas três. Ela não termina, é um monte de... São 3 histórias iguais. Do Flash correndo para um lado para o outro. Aí ele fica triste porque ele fica atrasado, porque ele não consegue ir pro trabalho, não consegue salvar o pai dele, ou ele não consegue bater no vilão, depois ele consegue bater no vilão. E é isso. É tão igual as coisas que a primeira e a segunda história vai se passar, ou pelo menos vai começar, no porto de Central City. A primeira com o Viga, a segunda vai ser o Poço de Peach, que é uma criatura mais ameaçadora, que quase lembra o Venom. E é assim que a história vai se desenvolvendo. O terceiro ainda tem o peão, aqui algumas splash pages e tal. Mas mesmo o desenho eu não gosto. O traço desses 3 autores, um mais puxado pro mangá, outro mais puxado pra sei lá o que. Nenhum dos 3 desenhos me agradou, nenhum dos 3 roteiros me agradou. Nossa, foi triste. A leitura, esse aqui, o último, é um pouco mais estilizado, quando tem o ataque do peão que vem causar na cidade. E tipo, cada uma dessas edições, e eu li agora e nem precisei fazer roteiro para falar sobre elas, ela tava me dando sono. É uma história que tava me dando sono. E tipo, é uma história em quadrinhos. Quando a gente tá vendo um filme, tá cansado, é uma coisa bem passiva. A gente só tá assistindo e ok, cai. Começa a dormir. Mas quando a gente está lendo um quadrinho, um livro, existe uma interação com o papel ou com a parte do o suporte do que você está fazendo, da leitura, um pouco maior do que um filme. Então, não é... Você pode ficar com sono, mas não é assim
tão fácil, pelo menos tão direto. E caramba, foi difícil terminar de ler a história, porque eu não tava vendo nada que me agradava. Olha só, esse aqui, por exemplo, é o Batman treinando o Barry, e é um mangá feio, sabe? É uma inspiração de mangá feio. Enfim, espero que o filme seja legal. Ainda não assisti, vou demorar para assistir, porque eu não tenho tempo de assistir no cinema mais, só quando sair o filme na televisão, né, no streaming. E até lá espero fugir da maioria dos spoilers, embora algumas coisas eu sei que vai acontecer, como Batmans no, ou Batman, né, no plural, flashes que a gente vai ter. E essa aqui é o prólogo do filme, que é simplesmente para mostrar que o Barry, ele tá tentando ser um herói. E aí, no tentar ser um herói, a gente vai ver ele já no filme fazendo as coisas dele, as viagens no tempo, as cagadas no tempo que ele faz. Bem, nesse cenário atual, os quadrinhos estão muito legais, atuais do Flash. Vale bastante a pena. Eu gosto muito da série, embora ela tenha decaído enormemente. E eu fiz uma live no setor 2418. 2814. É o setor do Lanterna Verde, que é onde eu fiz uma live sobre o Flash, que foi bem divertido, sobre a série do Flash, as 9 temporadas. Foi bem grande. Eu queria até que fosse um Fortaleza Quântico, mas não foi no Fortaleza Quântico, então vai ficar por lá. Enfim, esse ano é o ano do Flash, é o ano que tá tendo muito lançamento, não só nos Estados Unidos como no Brasil também. Mas esse prólogo do filme é um daqueles que você pode deixar de lado, você pode esquecer, provavelmente nem vai ser importante ou minimamente importante para o filme. Enfim, esse foi Flash, o homem mais rápido do mundo, o prólogo para o filme, que pode ser abandonado nas melhores bancas de jornal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu quero saber se vocês leram essa revista, souberam que ela existe, e a gente conversa comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, arroba pra você gosta de falo sobre filmes e séries. Tem também o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Se vocês forem comprar Flash, se vocês forem comprar essa revista, compra lá pelo menos. Aí eu consigo uma porcentagem do que eu paguei para trazer coisas novas que não seja essa revista. Enfim, e tem o Fortaleza Quântica, que eu já comentei, que é o podcast onde eu, amigos meus, principalmente o Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, episódios atemporais, procura no Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo episódio, até mais. E bons quadrinhos, e bons filmes, mas não me venha com spoilers, eu vou demorar um pouco para assistir o filme do Flash. Até mais então, falou.